aí tem que baixar o aplicativo do Pokémon GO. Eu não sou Pokémon. Além do tamanho, com essa roupa linda. Isso aqui é uma tentativa ridícula de ser um mínimo. Por quê? Com esse concurso eu aprendi duas coisas. Você pode ir além do que você consegue e nunca faça uma promessa que você vai ter que cumprir. Porque quando eu fiz a inscrição, eu fiz a voz do Minho. Eu falei, se eu for pra final, eu vou vestido de Minho. Me enrolei, né? Aí eu apertei durante a semana e falei assim, eu vou ter que cortar o cabelo, né? Porque tava o cabelo zoado, a barba zoada. Aí eu falei assim, eu vou de Minho, já vou estar zoada. Aí eu falei assim, vou procurar um lugar pra dar uma parada, né? Na chuva e tal. Isso aí fica no estabelecimento. Aí eu vi também já escrito assim, promoção, R$100. Falei, caralho! Corte, alisamento, depilação, sobrancelha, isso aqui, e barba. Falei, o quê? Depois de tudo isso, barba? Será que é uma modernidade, não? Falando GLS, né? Aí eu olhei lá dentro assim, cheio de macho, só guri, né? E comecei a reparar o estilo de cabelo dos caras. Falei, aí eu li depois e senti assim, barbearia. Falei, tá explicado. Um salão especializado para homens inspirado na Barbie, né? Porque os caras entram tipo assim, o Shrek, um ovo e saiu quem humano lá de dentro, né? Aí eu cheguei lá e falei assim, cara, eu quero cortar o cabelo, mas eu quero normal, tá? Eu quero aquele cabelo estilo carteirinha de estudante, né? Que só paga meia, o cara só corta metade do cabelo. Aí eu falei pro cara assim, ó, quero cortar, o cara foi, cortou meu cabelo, pá, tal. Falei, aí, deu pra eu ficar parecido o Christian Grey, os 50 tons de cinza. Aí ele olhou pra mim assim, só que entre parênteses, 50 tons de cinza, só mulher pra entender esse filme. Porque só mulher pra achar 50 tons de cinza. Pra mim, cinza é cinza. E no filme o cara chega pra ela e fala assim, oi gatinha, quero bater em você. Tchau! Joga uma chave de um áudio na mão dela. Se o cara joga uma chave de uma vida, fala, bate, bate, vai, pra bater. Aí eu falei, ei cara, deu pra aparecer com o Christian Grey? Falou, cara, o máximo que dá pra aparecer é você ficar menos feio e ficar menos parecido com o anão do Game of Thrones. Isso é uma palhaçada, eu saí correndo, não paguei, mentira, né, que depois eles mandaram a polícia na minha casa. Isso é uma palhaçada, porque o povo tem mania de falar que eu tenho cara de anão. E é muito chato, e isso, eu trouxe uma foto minha 3x4 hoje pra revelar que eu não tenho cara de anão. Aqui dá pra ver que sou eu, de uma gravatinha verde, toda bonitinha e tal. E pra vocês verem que não tem nada a ver com isso, aqui tá um anão. Entendeu? Não tem nada a ver. É uma palhaçada isso, cara. Só que o mais legal de tudo, né? Vocês perceberam que um dos dois é eu, né? Não sei. É, eu acho que é esse aqui. Mas o mais legal de tudo de anão é você ter uma sogra que tenha medo de anão. É muito legal. Só que ela confessou pra mim que ela tem tanto medo de anão, mas tanto medo, que ela casou com um homem negro, que pra não achar nada de anão no casamento. Mas a minha vida assim, né, cara, além dessa cara de anão, de feio, aí minha mãe confessou que eu nasci muito doente e muito feio. Eu era tão feio que colocaram na incubadora, tiveram que colocar isso um filme pra não rolar trauma nas outras crianças, entendeu? O médico quando tirou da barriga da minha mãe falou, porque deve tirar, né, porque normal, o plano de saúde não cobria, né, gente? Mas aí, eles tiraram da barriga da minha mãe, é meu irmão, gente, beleza, obrigado. Tiraram da barriga da minha mãe, aí o cara ficou olhando. Aí a enfermeira, bora doutor, bate na bunda, faz uma coisa. Eu acho que não tava pronto ainda não. Não sei se eu chamo Mr. M, se eu chamo CSI, esse negócio tá zoado. Gente, uma vez minha mãe ia tanto no hospital, que eu não tinha cartão vacina, eu tinha cartão de fidelidade. Pra cada 10 consultas eu ganhava injeção. Era mais ou menos assim. E uma vez minha mãe tava passeando no hospital comigo, foi comigo no colo, e uma enfermeira falou assim, oi dona, tudo bom? A senhora vem sempre aqui? Né? O que que foi? Ah, meu filho é muito doente, ele é muito debilitado. Aí ela virou assim, mas esse aí no seu colo? É uma mascotinha do hospital? Só depois de 3 minutos eu comecei a chorar, ela percebeu que eu era um ser humano no colo da minha mãe. É muito verdade. E falando em bebê, a minha esposa está grávida pela segunda vez. Como diz a Bíblia, crescer e multiplicar, né? Eu decorei esse versículo, nunca mais esqueci. Só que mulher grávida, tem alguma grávida aqui no nosso meio? Alguma grávida? Fora da minha esposa? Não?
Vamos fazer sim, gente, pelo amor de Deus. O mundo tem que crescer. Mas a mulher grávida tem uma coisa que é muito estranha. Pergunta pra ela: oi, dona. Minha mulher tá aqui. De quanto tempo você tá? Ela fala: 28 semanas e meio. Ninguém sabe o que é 28 semanas e meio. A pessoa fica com cara de besta assim, né? 4, 3, 2, 4, 5, 6, 7. Ah, legal. Bacana. E outra coisa de mulher, a vovó mais antiga, a minha sogra, tem mania de falar assim, que gravidez é um momento de delícias, né? Concordo. É delícia de enjoo, delícia de estria, delícia de barriga que cresce, é delícia de tudo que cai, né? E delícia de ir no banheiro. Cara, a mulher grava muito no banheiro. A minha mulher conhece todos os banheiros do Brasil, de Cuiabá. Se ela vê um mate, ai, banheiro, banheiro, banheiro. Se ela vê um poste, ai, banheiro, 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 banheiro. Cara, ela vai no banheiro demais. E uma coisa também que é muito louco de grávida é o negócio de desejo. Minha mulher esses dias falou assim: eu tô com vontade de comer doce de leite com ameixa. Falei: beleza, vou comer doce de leite com ameixa e tal. Aí você: não, só que eu quero lá da Serra de São Vicente. Falei: beleza, eu vou lá comprar. Aí ela virou comigo assim: você vai lá comprar? Aí você volta pro almoço, né? Falei: lógico que eu não volto. Ai, sua filha vai nascer com cara de doce de leite com ameixa. Aí, nessa hora, eu imaginei o que que meu pai negou pra minha mãe, entendeu? Só que uma coisa muito maluca, só pra encerrar o último tema, eu vi o parto da minha esposa, que foi humanizado. É muito lindo pras mulheres. Pro marido, é uma maldição aquilo ali. O marido tem que carregar a bolsa, é preocupar com o pão que tem que comer, é carregar sogra, é carregar mulher, é carregar tudo. Ele só trabalha, meu quarto não é bom nada. Aí eu entrei no quarto lá, minha mulher tava lá: eu falei: doutor, você não nasce. Calma, meu filho, vai nascer. Tem 22 horas de parto. Isso aqui é um parto que é entelhado 24 horas. Eu pensei que daqui a pouquinho chegar o Jack Bauer, que a mão da barriga dele e puxar uma bomba. Não era um bebê, era uma bomba. Só que aí teve um momento que ela ficou tão debilitada, pegaram um tomo de injeção chamado ocitocina. Aplicaram na veia dela, ela virou um Hulk. Pá! Ela levantou, pegou um banquinho lá, tem um buraco, eu pensei que era pra cagar, mas não era, pra bater o fim. Ela sentou e... Falei: pronto, não vai parir, vai virar o Super Saiyajin agora. Eu tava vendo na hora do meu bebê virar assim, fazendo...